colegas do meu blog, todos vocês que me acompanham de forma diária através das redes sociais, bem como também através do site do jornal O Município. Eu estou aqui na localidade do Taquarussu, em Brusque, nesta manhã de terça-feira, dia 20 de dezembro, ano de 2022. Vou mostrar para vocês a força da água dessa cachoeira, depois da chuva. Olha aí, pessoal. Imagens impressionantes. Olha só. Olha, chega a dar uma tontura na gente. Olha só para isso. E a chuva não para. Estou aqui com guarda-chuva, né? Bom dia. Impressionante, né? A força da água. Arrisquei, tá? Arrisquei vindo aqui, mas valeu a pena ter visto isso tudo de perto aí. Valeu? E como eu falei anteriormente, ó, tô de guarda-chuva, ela continua, né? Tá chovendo ainda e a minha moto tá lá, ó, ali em cima me esperando para ir embora. Valeu? De momento é o que eu tinha para mostrar, desejando a todos a paz.